Oi, gente, tudo bem com vocês? Essa semana é leitura 3 em 1, Câncer, Escorpião e Peixes. Por isso, se eu trocar algum aí, vocês prestem atenção no vídeo e pode até colocar nos comentários que eu corrijo, tá? Pedindo aos meus guias, anjos, mentores e protetores que me ajudem a ajudar os signos de água, Câncer, Escorpião e Peixes. Lembrando que se trata de uma leitura geral, coletiva, atemporal. Se não ressoar com seu momento, pegue somente o que fizer sentido ou procure sua Lua, Vênus, Ascendente, Júpiter ou o signo mais forte do seu mapa, ok? Câncer, a Justiça. Escorpião, os Enamorados. Peixes, o Diabo. Câncer, a Justiça. Algo vai acontecer que será por merecimento. Se você tem causas na justiça, está fazendo qualquer tipo de transação que envolva algum tipo de assinatura, preste atenção, leia antes de assinar, tá? Faça as coisas dentro da justiça dos homens para que a justiça divina possa atuar. Escorpião, os Enamorados, hora de fazer uma escolha, não só sentimental, mas também uma escolha de algum momento, de algo que está acontecendo na sua vida. Pode ser financeiro, profissional, tá? Social. E Peixes, o Diabo, energia de Capricórnio, é uma carta de alerta, é uma carta de apego, então tome cuidado com apegos, com sentimentos, né? Inveja, luxúria, orgulho, mas também é uma carta que para dinheiro é bom. Então, se você está fazendo venda de algo, alguma transação, pode ser que tenha lucro. E ela também ressoa nos Enamorados, então é um alerta. Tome cuidado com as escolhas que você está fazendo em termos financeiros ou também em termos afetivos. Cuidado com relações tóxicas e abusivas, ok? Câncer, o Testemunho. Escorpião, a Sacerdotisa. Peixes, a Inspiração. 19, o Sol. Deixa eu só ver uma coisa aqui no testemunho, Câncer, que esse tarô é novo e às vezes eu me confundo. É. Lembra que eu falei pra você? É merecimento? Quando vem a justiça, é relacionada à moralidade, fazer tudo dentro dos conformes, ler, tomar cuidado com o que assina. O testemunho, ele está ligado à moralidade, tá? Então, faça as coisas dentro da lei moral. Escorpião, os Enamorados, você deverá fazer uma escolha, é a hora de escolher. A Sacerdotisa te traz intuição e sabedoria. Use a sua intuição e use a sua sabedoria para fazer essa escolha. E Peixes, o Diabo, se é uma negociação financeira ou se é relacionamento afetivo, observe bem os prós e os contras, porque a Inspiração é o Sol. É júbilo, é brilho, é êxito, é confiança. O Sol é tudo de bom. O Sol vai brilhar para você a partir do momento que você souber dominar o seu lado luz, o seu lado sombra e tomar cuidado com os aprisionamentos, principalmente aprisionamentos mentais e afetivos, ok? Mas se é uma negociação financeira, vai chover dinheiro aí. A colheita vai ser boa.
Câncer, o testemunho, 3 de paus. Escorpião, os enamorados. Não vou aceitar, caíram 3. Vou cortar novamente. Eu só quero mais uma para cada um, espiritualidade. Por favor, escorpião. E peixes, uma para cada uma, certinho. Bom, câncer, você já sabe, moralmente falando, o caminho que você tem que escolher. Você está no 3 de paus, você já está seguindo o seu caminho, tá? A justiça já está sendo feita para você. Continue. Paus é trabalho, é matéria. Você se iluminou e está seguindo o caminho da luz. Continue seguindo o caminho da luz, da moralidade, do que é certo perante a justiça dos homens, para você ter o merecimento da justiça divina, ok? Os enamorados, para escorpião, fala que seguir a intuição, a sabedoria interior, né, da sacerdotisa para fazer a escolha. E essa escolha está relacionada a um cavaleiro de copas. Chegará alguém aí na sua vida, esse alguém novo, de sentimentos sinceros, tá? Que te trará muitas emoções. Mas saiba escolher. A carta da escolha, não basta escolher. Ah, o Zé apareceu, vou pegar o primeiro que aparece. Vou pegar o Zé porque eu tô sozinha, eu preciso de alguém, eu sou do tipo que eu tenho que ter alguém para chamar de meu. Não, calma. Faça a escolha, use da sua intuição. Vá percebendo os sinais que esse cavaleiro de copas está dando, né? Não confie em muito mimimi, tome cuidado, tá? Siga a intuição. E o diabo aqui para peixes, me diz para peixes, apesar de tudo, terá trabalho. Se for relacionado a dinheiro, a sociedades, parcerias, emprego, firma, cargos, o que for, o sol vai brilhar para você. É êxito, é sucesso, só que é trabalho junto. Nada vem de graça, seria isso, ok? Agora, se estiver relacionado a apego emocional, o 7 de paus é uma carta de defensiva. Ou você ou a outra pessoa tá assim, com o pé atrás. Ela não tá confiando 100%, você não tá confiando 100% nessa pessoa, tá? Então é necessário aí uma análise e uma boa conversa, ok? Vamos ver o que o baralho cigano nos clarifica, nos afirma, nos confirma. Câncer. Consulente e o medalhão, escorpião, ah tá, essa é daqui e essa é daqui, e essa é daqui, perdão, gratidão, espiritualidade. Câncer, essa justiça, essa moralidade que você resolveu escolher um caminho e trilhar dentro dessa moralidade, dentro dessa regra e da justiça, está relacionado a uma mulher, tá? Encaixe no seu momento. É um fato importante na sua vida relacionada a uma mulher, porque é o As de Copas. Então, é um reinício que você está fazendo, ou um início, ou você saiu de uma relação
que era tóxica, que era abusiva, que você não era sincero e a pessoa, o seu parceiro, não era sincero com você, independente da energia ser masculina ou feminina, e você resolve parar e buscar algo novo dentro da moralidade, do certo, parar de brincadeira, parar de... Você entende o que eu quero dizer, né? Acho que sim. Escorpião, a carta do medalhão. Ela simboliza, lembra que eu falei que vai aparecer um cavaleiro de copas? Ela simboliza amor, paixão, encantamento, relação frutífera e sentimentos amorosos, sensíveis, emotivos. Então, Escorpião, talvez você tenha terminado aí um relacionamento, um namoro, um ficante que foi embora, porém vai chegar outro e é um sentimento verdadeiro. Mas não é porque a carta, o tarô está dizendo que esse cavaleiro, que o medalhão é sentimento verdadeiro, né? Que você vai confiar 100%. O tarô não é 100% assertividade, ele é um direcionamento. Lembre-se que você tem aqui a carta da intuição. E os enamorados é o seu livre-arbítrio, ok? E peixes? Peixes, saiu o sol. Se for relacionado a trabalho, lembra que eu falei que o diabo para trabalho é bom, vai trazer êxito, vai ter que ralar bastante, fazer seu corre? Veio o trevo, é muita sorte. É uma situação financeira boa, realização de desejo, felicidade. Tá? Então, peixes está vivendo aqui, nessa semana, um momento de sorte. Ok, meus amores? É o que eu tenho para vocês. Graça e paz, gratidão, muito amor no coração. Lembre-se, a leitura é geral, coletiva. Se não ressoar no seu momento, se você quiser uma energia particular, o meu contato está na descrição do vídeo. Até semana que vem.